nessa pandemia. Esse é um momento de muita união de todos, todos, sociedade, poder público, iniciativa privada, academia, para que a gente possa vencer. A situação é grave. O Brasil, nos últimos 20 dias, bate recorde na média de mortes. Tanto hoje a pandemia está em todos, ao mesmo tempo, em todos os estados do Brasil. E aqui também, diferente da primeira onda, né, Cabeto? A pandemia está ocorrendo em todo o estado do Ceará ao mesmo tempo. Isso aumenta mais ainda a pressão, a demanda assistencial na saúde. Vocês terem uma ideia, a gente tem sempre aqui atualizado os números de leitos que nós estamos abrindo todos os dias, toda semana, para atender a demanda da atenção aos cuidados e os pacientes com Covid-19. Portanto, atualizando aqui os dados, vocês terem uma ideia, hoje nós estamos com 3.023 leitos só de enfermaria. Vocês terem uma ideia, comparando com a pandemia, o pico da pandemia no ano passado era 2.040 leitos de enfermaria. Ou seja, estamos praticamente com 1.000 leitos a mais nessa pandemia em 2021. Leitos de UTI, no pico da pandemia, nós estamos falando aqui só de leitos do governo do estado, de hospitais estaduais ou conveniados com o estado. No pico da primeira onda foram 911 leitos de UTI. Nós já estamos com 1.159 leitos de UTI exclusivo para Covid. Ou seja, quase 250 leitos a mais e continuamos abrindo leitos, né? Vamos agora abrir um novo hospital de campanha, anexado ao Hospital Norte, lá em Sobral, para atender a região. Temos aberto todo dia leitos em Itapipoca, em Limoeiro, em Crateús, enfim, no interior e aqui em Fortaleza. Lembrando que o Leonardo da Vinci, que é um hospital que nós compramos, hoje tem 179. Aliás, ampliou, né, Camila? Ampliou. Tem quantos leitos? 190 leitos. 190 leitos só de UTI aqui no Leonardo da Vinci para atender a população com um dos casos mais graves da Covid. E mesmo assim, com a ampliação do número de leitos, né, a gente ainda tem hoje, os dados do IntegraSul mostram que hoje temos mais de 800 pacientes. Aguardando transferência. Ou seja, paciente que está na UPA, precisa ir para o UTI, paciente que está no hospital lá no interior do Ceará, em Pentecoste, ou na unidade municipal, precisando ser transferido para um leito de UTI ou para um hospital de grande porte. Portanto, a situação é grave, continua, exige de cada um de nós muito cuidado, né? A equipe de profissionais da SEDA estão trabalhando 24 horas, o diálogo é permanente com os prefeitos, com os municípios, mas a situação, repito, exige todos os cuidados possíveis para que a gente possa garantir a diminuição da transmissão e a garantia do atendimento da população no sistema de saúde. Roberto. Boa noite, cearenses. Boa noite, governador. Boa noite, profissionais de saúde. Mais uma vez agradecer, né, a todas as pessoas das cinco regiões do estado do Ceará, pessoas que têm colaborado com esse momento que realmente precisa muito união. Nós estamos próximos a todos os representantes de classe no estado do Ceará, aos empresários, aos professores, aos profissionais liberais, aos comerciantes, sabendo que todos nós estamos dando uma parcela de sacrifício para esse momento. O estado do Ceará tem procurado suprir, e podem ter certeza que nos quatro cantos, nos cinco cantos, melhor dizendo, nas cinco regiões, a região de Sobral, com o hospital regional, está sendo ampliada em parceria com a Santa Casa e com a Prefeitura, assim como Xiramubim, assim como a região sul. E como o governador disse, com esforço, com a liderança do governo, com a liderança do governador, com o empenho de todos nós entendemos que esse momento de muita aflição, onde as pessoas estão inseguras, nós queremos de falar a verdade, mas também trazer para vocês que nós estamos cada vez mais capazes de ajudar e que nós somos absolutamente solidários com todos os setores da sociedade e que ninguém vai poupar qualquer esforço, qualquer que seja ele, para garantir atenção, governador, aos cearenses. E que, para tudo isso acontecer,
Nós queremos já agradecer antecipadamente a todos aqueles que têm colaborado, à Federação das Indústrias, aos empresários, aqueles que fazem a nossa realidade no dia a dia da saúde, os profissionais de saúde, os diretores, aqueles que fazem, principalmente, governador, o sistema de saúde que dá atenção direta agora, mas também aqueles que dão suporte, aqueles que não são visíveis, aqueles que fazem a história dessa saúde há muito tempo. Então, toda a gratidão, governador, e a honra de estar aqui ajudando, né, junto com vocês, fazendo um pouquinho desse espaço para que a gente possa, assim, ser solidário com a população cearense, com essa aflição que todos estão passando, que com certeza nós vamos atravessar isso. E com empenho, e com apoio, e com essa união que o Estado do Ceará hoje demonstra. Eu acho que essa reunião é um exemplo de união, é um exemplo de bom senso, é um exemplo de articulação adequada para enfrentar esse momento. Inclusive, Cabelo, lembrando que a única forma da gente sair dessa pandemia e voltar à nossa normalidade é através da vacinação. Inclusive, na quarta-feira recebemos mais um lote de vacinas, que já foram imediatamente, estão sendo distribuídos para todos os municípios. Nós colocamos helicópteros e aeronaves, e imediatamente as vacinas são divididas pelas suas quantitativas, enviados para o interior e para os municípios cearenses. Há uma perspectiva de recebermos em breve mais um lote de vacinas, mas ainda tem sido muito pequena a quantidade diante do volume da necessidade do Estado do Ceará e do Brasil. Vocês todos estão acompanhados. Aliás, quem quiser acompanhar, nós temos o vacinômetro no site da Secretaria de Saúde do Estado, para que ele, lá tem a quantidade de vacinas que já foram aplicadas, tanto na primeira dose como na segunda dose, e também tem por município. Portanto, são as informações sempre transparentes e abertas para a população. E tem uma notícia importante hoje, notícia boa. Nós, para apoiarmos e darmos mais velocidade ao Plano Nacional de Imunização, vários estados, e hoje o Ceará, nós assinamos, o estado do Ceará assinou um contrato de compras direta de vacina da Sputnik V, que é uma das vacinas uma das maiores eficácias entre as vacinas que estão apresentadas aí no mundo inteiro, está sendo regulamentada pela Anvisa. Portanto, em breve nós vamos ter mais uma vacina no Ceará, mais uma vacina no Plano Nacional de Imunização, para que a gente possa acelerar e dar velocidade nessa vacinação aqui no nosso estado. O Cabeto colocou uma coisa importante hoje na reunião, que nós já sentimos o efeito da vacinação nos idosos aqui no Ceará. Aliás, saiu uma reportagem hoje do Lá Torre de Melo, que não identificou mais nenhum caso de Covid, porque todos lá foram vacinados. Aliás, Fortaleza já vacinou praticamente todos os idosos acima de 75 anos. Portanto, isso é muito importante. A vacina é a única forma que a gente tem. Portanto, a nossa luta diária e a nossa iniciativa de firmar esse contrato com o Fundo Soberano Russo, que é o responsável pela vacina Sputnik V, para que a gente possa trazer essa vacina, mais uma vacina importante, para imunizar a população. Mas, repito, até a vacina chegar, até as pessoas estiverem imunizadas, a única forma da gente tem de reduzir a transmissão do vírus, de garantir que as pessoas tenham o direito de serem atendidas na unidade de saúde, ter um leito de UTI para um familiar, nos casos graves. Não tem outra saída a não ser através do isolamento social, do uso da máscara, a importância do uso da máscara e do isolamento social. É a única forma no mundo que todos os países do mundo têm adotado como forma preventiva para garantir a vida das pessoas. E é o que nós temos feito aqui. Temos dialogado todos os dias com os setores econômicos do Estado, temos apresentado todos os dias e todas as semanas ações de apoio à população mais vulnerável. Já apresentei várias essa semana: pagamento da conta de energia, de água, auxílio financeiro, aumento do cartão Mais Infância. Mas a decisão do comitê hoje, ainda pelos números que são muito graves, pela realidade ainda grave que nós estamos vivendo, nós vamos prorrogar o nosso decreto por mais uma semana,
até o dia 28 de março, mantendo todas as medidas atuais, podendo funcionar apenas as atividades essenciais à população cearense, como temos feito ao longo das últimas 2 semanas. Essa medida visa única e exclusivamente a proteger a vocês cearenses e garantir que a gente possa ampliar ainda mais. Nós vamos continuar esse esforço, né, Cabeto? Isso. De ampliar os leitos de UTI, que não tem sido suficiente, mesmo com esse crescimento, não tem sido suficiente para atender a demanda crescente. E a única forma que nós temos para reduzir essa transmissão é a vacina e é através do isolamento social. Portanto, eu quero aqui agradecer mais uma vez ao Dr. Cabeto, que tem sido um gigante. Cabeto vai dormir 4 horas da manhã, muitas vezes manda mensagem de madrugada, muitas vezes é chamado para atender uma demanda urgente em algum local ou alguma demanda de um equipamento no estado do Ceará. Tem se dedicado 24 horas nesse momento desafiador, que é vencermos essa pandemia. Eu não tenho dúvidas que nós vamos vencer juntos. Juntos nós vamos vencer essa pandemia. E nesse momento é preciso a união de todos os cearenses. Eu sempre tenho dito isso, independente de cor partidária, de ideologia, nós precisamos estar todos juntos, colaborando, compreendendo, apoiando as pessoas mais vulneráveis, as pessoas que mais precisam, sermos solidários. E aqui quero deixar o meu registro de agradecimento e reconhecimento a todos os nossos profissionais de saúde. Têm sido heróis, se dedicado todos os dias, dobrado os plantões, trabalhado 24 horas, num esforço tremendo, para acolher e cuidar dos nossos irmãos e irmãs cearenses. A vocês, o nosso reconhecimento, a nossa esperança, que não tenham dúvida que nós vamos vencer esse momento desafiador dessa pandemia aqui no Ceará. Portanto, eu quero aqui anunciar que a decisão do comitê é renovar o decreto por mais 1 semana, até o dia 28 de março, com um único e exclusivo objetivo, de frear a transmissão do vírus em todo o estado do Ceará. Peço aqui a cada um de vocês a compreensão e o apelo para que a gente possa ficar em casa, para que a gente possa usar a máscara, evitar aglomeração e proteger as pessoas que nós amamos. Obrigado, Cabeto. Obrigado a vocês e uma boa noite.